começar as reflexões de hoje abordando o tema O que é qualidade no atendimento a famílias com crianças de 0 a 6 anos? Para compor o palco, tenho a honra de anunciar doutora Ieda Castro, do Ministério de Desenvolvimento Social. Também chamamos Dr. Lori Brugman, da Emma Eccles Jones College of Education and Human Services, from Utah State University. E para mediar este painel, eu convido a coordenadora da área de conhecimento aplicado da Fundação Maria Cecília Souto Vidigal, Gabriela Lucienic. Senhoras e senhores, então com a palavra a mediadora Gabriela Lucienic. Bom dia a todos. Muito bom ver esse auditório lotado de novo. Para nós que preparamos o simpósio com muito carinho, já há vários meses, ver isso aqui lotado, audiência online bombando, é muito gratificante. Bom, nós tivemos ontem um dia bastante intenso, com discussões bem profundas sobre educação infantil, sobre acesso à saúde, tanto desde o pré-natal até no atendimento pediátrico e no atendimento por profissionais envolvidos com a promoção do desenvolvimento da primeira infância. E acho que todos nós saímos com uma impressão de que temos muito trabalho a fazer. E na proposta do simpósio, hoje nós vamos ainda ampliar essa discussão, envolvendo, então, atores relacionados ao desenvolvimento social e a participação da família na promoção do desenvolvimento infantil. Depois temos uma mesa sobre a questão da informação, uma mesa sobre políticas, uma discussão sobre qualidade permeando todo o simpósio. Então, ainda temos um trabalho importante aqui pela frente e a participação aqui da Ieda e da Lori vem só contribuir para a gente reforçar essa discussão. Então, eu vou começar apresentando a Ieda. A Ieda, ela é doutora em Política Social pela Universidade de Brasília. Ela foi presidente do Colegiado Nacional de Gestores Municipais de Assistência Social. Esteve à frente da Assistência Social e Cidadania no município de Maracanaú. E, atualmente, é secretária nacional de Assistência Social do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Além disso, a Ieda é parceira aqui da Fundação, é aluna atual do Programa de Liderança Executiva em Desenvolvimento da Primeira Infância, que é também uma ação do Núcleo Ciência pela Infância, e tem muito aqui a contribuir agora com a sua apresentação. Ieda, por favor. Bom dia a todas e todos. Eu quero iniciar agradecendo ao Núcleo Ciência pela Infância pela oportunidade de compartilhar com vocês um pouco das reflexões que já vimos fazendo na Secretaria Nacional de Assistência Social. É uma satisfação estar nesse painel com a Lori e mediada aqui pela Gabriela. Então, organizamos uma fala e muito mais no sentido de situá-los do que é a assistência social, do que é a atenção à criança de 0 a 6 anos dentro da assistência social, e depois como que a gente vem trabalhando isso na secretaria. Então, a assistência social no Brasil, ela é parte integrante do sistema de seguridade social, é uma parte de proteção social não contributiva, que deve estar acessível para todos que necessitem da proteção do Estado. Então, é uma política pública que vem se organizando muito recentemente. Nós temos um sistema nacional de assistência social, é um sistema único. O modelo dele é fundado no Pacto Federativo. Então, municípios, estados e o próprio governo federal têm competências, algumas exclusivas, outras compartilhadas. A gente trabalha na lógica de que há o direito de cidadania, portanto, a proteção do Estado é um direito reclamável, e que
é a questão do objetivo da política, como toda política pública, é proteger, isso está na Lei Orgânica da Assistência Social, é promover no sentido de garantir a vida, a sobrevivência e com a dignidade, a redução de danos e a prevenção de incidência de riscos. Riscos são considerados na assistência social aquelas situações de extrema vulnerabilidade, de extrema afastamento das pessoas do convívio familiar ou do convívio comunitário, ou é um grau de processo de exclusão muito acentuado. Então, risco social é uma situação extrema de desproteção social que famílias e indivíduos podem enfrentar. E, em particular, a proteção à família, à maternidade, à infância, à adolescência e à velhice. Aqui há um reconhecimento público do Estado de que ciclos de vida, dependendo das condições de vida que as pessoas elas estejam, pode aumentar ou não a vulnerabilidade dessas pessoas. Então, ser criança numa condição de vida de não acesso a direitos, de ausência de serviços públicos e de carência de renda é uma vulnerabilidade extremamente alta. Então, ser idoso também numa situação de desfavorável de renda ou de falta de acesso a esgoto, a moradia, também torna a vida muito mais difícil. Então, a assistência social no Brasil, ela tem essas funções, proteção social, que é acolher, que é garantir sobrevivência e garantir a convivência, a vigilância socioassistencial. Então, cabe à assistência social identificar nos territórios, nos lugares onde as pessoas moram, o que é que dificulta a vida das pessoas, quais são as condições de vida que ela tem, qual é a capacidade que a família tem de enfrentar as adversidades e quais são as possibilidades que os territórios oferecem para as famílias. Isso significa mapear em cada território onde tem uma unidade de assistência social, um CRAS, mapear qual é a rede de atendimento que tem disponível para a família, identificar quais são as carências e as dificuldades que a família enfrenta e aí oferecer um planejamento de apoio, de acompanhamento para que essas condições elas sejam superadas. E também o elemento novo que é a assistência social se coloca como uma unidade pública no território de mediação de acesso a direitos. O que é isso? As pessoas têm necessidades básicas que não são atendidas, essas necessidades são acolhidas, escutadas numa unidade de assistência social, e é dado o devido encaminhamento, inclusão no Cadastro Único dos Programas Sociais, onde ali ele vai ser identificado como uma família que tem vulnerabilidades, vai ser incluído em programas de moradia, vai ser incluído, ou seja, ampliar o acesso a direitos. Então, essa também é uma das funções da assistência social. E aí a gente trabalha muito com o conceito de que a vulnerabilidade social ela não é apenas uma relação da família, como ela reage às adversidades que ela enfrenta, mas também às condições que o território oferece. Talvez essa seja a novidade na assistência social. A gente tira o foco apenas do indivíduo e da família, mas a gente contextualiza esse indivíduo e essa família em uma condição de vida, em um território que oferece mais ou menos condições para que essa família possa oferecer provisões, sustentos e segurança para os seus membros. Também na assistência social, a família é o lugar prioritário, é o primeiro lugar de proteção social para os seus membros. Então, cuidar, prover, no Brasil, ainda está como referência primeira da família. O que a assistência social inova é o papel do Estado oferecendo suporte para que essa família possa cumprir com as suas funções. E aí, nesse contexto, os arranjos familiares eles são respeitados naquilo que a própria família, os próprios membros escolheram como arranjos familiares. Então, um dos grandes desafios nosso é não trabalhar com padrão de arranjo familiar. Então, cada família, dentro daquilo que ela optou como relações afetivas, relações
de cuidados serão respeitadas e devem ser respeitadas no campo da assistência social. E a assistência ela está organizada em dois níveis de proteção. Isso quer dizer que nós precisamos nos antecipar aos riscos sociais, por isso que nós criamos o que a gente chama de proteção básica. E quando a gente falar aqui de famílias, nós estamos falando de famílias que têm filhos, famílias que não têm filhos e famílias que têm filhos de crianças, que são crianças pequenas. Então, esses cuidados nós precisamos ter. Na proteção básica, toda a referência nossa é o território, é a comunidade onde a família mora. Então, a unidade básica se instala e oferece um serviço que é comum em todos os CRAs, que é a proteção e atendimento integral à família. É ali, naquele momento, em que a equipe identifica se aquela família tem alguma vulnerabilidade agregada pelo fato de ter criança pequena. Então, criança pequena, para nós, é uma luz amarela, que precisamos cuidar, olhar se as condições que a família tem, se as condições que o território oferece para aquela família vão ser suficientes para minimizar essa vulnerabilidade que é uma criança nessa fase de desenvolvimento. E aí a equipe do PAIF, né, da Proteção e Atendimento Integral, ela tem como retaguarda e como referência um serviço de convivência para crianças de 0 a 6, crianças maiores, 7 a 14, até 17 anos, convivência de jovens e adultos, ou seja, os grupos vão se organizar de acordo com as necessidades do território. Tem territórios que é possível trabalhar só criança de 0 a 6, tem territórios que é preciso trabalhar grupos intergeracionais, porque nós temos muitos idosos que são cuidadores de crianças pequenas, então eles precisam também entrar nesses nossos grupos organizados. E a proteção especial é quando a vulnerabilidade já está mais agravada, então precisa que a gente tenha uma unidade especializada, chamada CREAS, que é um serviço de acompanhamento à família em situação de trabalho infantil, violência doméstica, exploração sexual. Então, são esses dois níveis, eles devem dialogar para que a família ela sinta ali, na básica e na especial, o suporte que ela necessita para enfrentar as adversidades. É competência da assistência afiançar seguranças de acolhida. Isso pode ser que, para nós, a gente já fala muito no automático, como se fosse muito fácil entender. Na verdade, até 2004, não existia no Brasil unidades públicas estatais para acolher as famílias, para falar das suas necessidades básicas. Então, existia muita presença da igreja, de algumas entidades comunitárias, filantrópicas, mas, com a criação do Sistema Único de Assistência Social e o fato de que 99,7% dos municípios brasileiros têm uma unidade pública de atendimento da assistência, que é o CRAS, então, isso muda no nosso cenário, porque a gente assegura que aquela família que está enfrentando alguma insegurança, e insegurança é uma situação relacional, às vezes tem todas as ofertas no território, mas como a família não tem acesso, ali há uma insegurança. Então, o papel nosso na assistência social é fazer com que essas ofertas, que às vezes tem uma creche, tem uma unidade de saúde, tem um programa habitacional, a família não conhece, ela fica em situação de desproteção e insegura. Então, é preciso que a assistência social acolha essas necessidades, identifique onde essas necessidades podem ser atendidas. Algumas são da própria assistência social, que às vezes são presenças de conflitos familiares por causa de valores, de culturas geracionais, e ali mesmo, numa atividade de grupo, você pode ir superando e fortalecendo a capacidade da família de lidar com esses conflitos que são próprios de famílias que, às vezes, numerosas, convivem em diferentes valores, diferentes culturas. E a outra segurança é a segurança de renda. Então, o Bolsa Família e o benefício de prestação continuadas são dois benefícios que têm essa função de garantir a renda pelo campo da assistência social. O Bolsa Família não substitui a renda do trabalho,
ela é uma renda complementar quando a família tem uma renda muito baixa ou ela está na informalidade, sem muitas seguranças pelo trabalho. E o BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada, são para idosos e pessoas com deficiência, aí esse, sim, substitui a renda do trabalho. É um salário mínimo, equivalente a um salário mínimo no trabalho, e que aquelas pessoas possam se sentir protegidas com a aquisição desse salário mínimo. É um benefício que acompanha a valorização do salário mínimo, então isso é muito importante, porque hoje nós temos 4 milhões de pessoas, entre idosos e pessoas com deficiências, que recebem um salário mínimo no Brasil sem precisar ter contribuído para a Previdência Social. Isso é uma conquista histórica do povo brasileiro que não é muito bem compreendido pela sociedade, não é? Porque, como é uma transferência direta para o indivíduo, às vezes é mal interpretado. Mas muitos, a maioria dos idosos que têm o BPC foram idosos que trabalharam a vida inteira, que não contribuíram com a Previdência Social e ficaram velhos e extremamente pobres. E se você pegar qualquer perfil de pobreza hoje no Brasil, o segmento idoso não aparece. Não aparece porque a renda do salário mínimo já minimiza as vulnerabilidades. O que é que agrava? É porque esse idoso ele virou cuidador. Então, aquela renda que era individual passou a ser uma renda familiar. E aí ela é uma renda disputada dentro da família. Então, essas questões acontecem. E a segurança de convívio é que a assistência não pode segregar, ela tem que permitir o convívio comunitário. Aí é uma expressão do que é a unidade básica da assistência social, o território do CRAS, e toda a rede de assistência social local, as demais políticas públicas, as creches, os órgãos gestores, né, todos os serviços que a assistência social ela articula para que a família possa sentir segura. Então, aí é o nosso conceito de família, é um conceito abrangente, é um conceito relacional, é um conceito que nós precisamos fortalecer para romper com o modelo ideal de família. E aí todas as nossas críticas a esse processo de discussão sobre o Estatuto da Família, que tenta voltar lá para o século passado, que cria uma estrutura padrão de família ideal que não comporta na contemporaneidade. E aí o trabalho social com família que a assistência social faz, ela é no sentido de ter todo um arcabouço instrumental, teórico, metodológico, para transformar essa realidade onde essas famílias estão inseridas. Então, não existe sentido qualquer processo de trabalho que não seja para transformação das relações, para construir uma nova sociabilidade, para produzir uma contracultura em cada território. Aí a metodologia do trabalho social com família, sempre no sentido de escutar, de ser escutado, constituir projetos de vida. Então, por isso que é muito importante a escuta da família, o que é que a família deseja, qual é o projeto que a família tem, como é que os seus membros se sentem, não é, dentro desses projetos. Admitir e respeitar a diversidade, e aí são alguns dos aspectos. E aí entramos no que é o tema, de fato, qualidade no serviço de convivência de criança de 0 a 6 anos. Então, todas as famílias elas são acompanhadas nesse serviço do PAIF. Então, nós temos hoje aí 7.600 CRAS, que fazem todo esse atendimento. É um acompanhamento, por isso que a gente fala que são 30 milhões de famílias que são referenciadas em todo o Brasil. Isso quer dizer que em cada território de 2.500 ou 5 mil famílias tem uma unidade básica de atendimento da assistência social. E tem algumas famílias que requerem cuidados mais próximos, né? Quando se identifica que a família está com dificuldade, que as condições do território não são favoráveis, é que se cria o acompanhamento familiar, aí o número ele é restrito. A regra diz que pelo menos 1.000 famílias deveriam ser atendidas pelo CRAS. Atendimento direto, acompanhamento das condições de vida e das adversidades que a família tem superado. Aí é um pouco os tipos de violações de riscos que existem na proteção especial. A violência doméstica ela é muito presente e as crianças de 0 a 6 elas são o maior número de vítimas da violência doméstica.
Então, o número de acolhimento é muito alto. Quando nós não encontramos ainda uma alternativa junto ao sistema de defesa de direitos, de garantia de direitos, que são os conselhos tutelares, de não segregar, de não acolher institucionalmente. Mas isso ainda é a regra. Nosso desafio é criar condições para que a família no território ou outras famílias que tenham alguma parentalidade ou que tenham alguma vizinhança com aquela família possa participar desse processo de cuidar enquanto a gente cuida da família que violou o direito de criança. Bom, aí é o público de acolhimento, é só para vocês entenderem o tamanho das ofertas que a gente tem e o quanto que se abriga neste país. Acho que tem algo. Bom, o serviço de convivência é um serviço que é referenciado no CRAS, eu já falei, ele complementa o trabalho social com família, e aí nós chamamos a atenção para o Nordeste, 45 mil crianças de 0 a 6 anos que participam estão no Nordeste, então essa é uma demanda grande. O público prioritário para nós, no caso de criança de 0 a 6, é esse público de 22 mil que são vítimas de negligência ou de maus-tratos, que muitas vezes são decorrentes da condição da família, não é porque a família, às vezes, nem tem afeto, é que as condições de vida são tão violentas que a família ela reproduz a violência do ambiente onde ela participa. E aí é um pouco as características do público que a gente tem demandado, não é? Muitas crianças entre meninos e meninas. Nós estamos numa fase de chamar atenção para a questão indígena, questão quilombola. Tivemos um problema recente no Mato Grosso do Sul com as famílias, crianças pequenas indígenas que estavam sendo segregadas das suas famílias, levadas para acolhimento e depois colocadas para adoção por famílias não indígenas. Estamos hoje com um programa nacional de enfrentamento a essa situação e instituição de família acolhedora dentro da própria aldeia indígena. E aí a quantidade de beneficiários que a gente tem, de 0 a 3 e de 4 a 6 anos, é um público, 76 mil estão nessa faixa etária, 76 mil crianças com deficiência, beneficiários do BPC. Nós estamos nessa fase de identificação um pouco do retrato do que é e, de fato, de qual é a nossa demanda. O BPC na escola é um grande desafio nosso, que é fazer busca ativa de crianças que estão fora da escola para incluí-las na escola. E aí há um duplo desafio, porque de 0 a 6 a cobertura da educação infantil está se iniciando aos 4 anos, e nós temos aí uma faixa etária de 0 a 3 anos que nós temos que encontrar aqui uma melhor saída para cuidar de forma intersetorial. Então, aqui é o tamanho da proteção básica que a gente tem, só para conhecimento de vocês, de quantos centros de convivência a gente tem. Nós temos 7.800 centros de convivência, que são lugares específicos onde se pode cuidar da criança e da relação com a família. Aí o tamanho da rede de atendimento dos CREAS, 2.349 CREAS, e aí o programa de trabalho de erradicação do trabalho infantil, as 30 mil vagas de acolhimento que a gente tem espalhado aí pelo Brasil afora. Aqui foi o Brasil Carinhoso, foi um programa nacional que lançou nos últimos 4 anos do governo Dilma. Neste plano ficou basicamente educação, saúde e Bolsa Família. A assistência social não participou diretamente nessa etapa. Nós estamos estudando a versão 2 do Brasil Carinhoso e aí sim incluindo a assistência social como um dos eixos de atenção. Aí estava a superação da pobreza através da renda, acesso à creche, acesso à saúde. O resultado ele foi muito importante, porque as crianças que passaram a ter acesso ao Bolsa Família, houve uma redução de 89% na extrema pobreza. Então, a renda ela é um fator que ela não é determinante, mas ela influencia na redução dessa pobreza. Isso é um elemento importante. O número de creches também foram elevadas a partir do Brasil Carinhoso.
nós conseguimos, com a assistência social, acrescentar um adicional de 50% por aluno, por criança do Bolsa Família, incluído em creche, e isso fez um aumento de 66% no valor que é repassado para a manutenção de creche, isso veio da assistência social. Conseguimos, com essa ação, reduzir a mortalidade infantil. Esses resultados, nós estamos socializando com vocês para demonstrar que nós temos o reconhecimento de que uma ação intersetorial no cuidado da criança pequena tem um impacto muito forte no sentido de desenvolvimento e de enfrentamento à pobreza e às desigualdades entre crianças de 0 a 6 anos. E aí nós estamos numa fase de estudo para avançar no que é que a assistência social pode ampliar a qualidade no atendimento de 0 a 6. Fizemos uma boa parceria com a Fundação Maria Cecília Vidigal, chamado Projeto Vínculos. Como já estamos no campo, conhecendo um pouco da realidade, entrevistando pessoas, conhecendo como é, qual é o momento em que pais e filhos podem se encontrar, qual é o momento que nós podemos fazer as visitas e interferir na realidade. Tem um videozinho aqui que eu posso passar agora para vocês, só para vocês terem uma ideia do que é o arranjo familiar e das dificuldades que hoje estão estabelecidas. O que vocês gostam de fazer juntos, papai e Carlinha? Brincar, né, cara? Correr. Não. Pode correr não, não? Não. Brigar com o Paulo, né? Não. Tu dá pra um tapa no Paulo, né? Não. Não, não. Não. Ele te bate? Não. Não. E a Carlinha, você falou, o que que o senhor abraça mais a Carlinha, assim? Porque ser deficiente, menino deficiente, tem que ter carinho, porque ele é... Menino dessa maneira que ele aqui é bem fácil de morrer. Você não sabe que tem um menino desse... Tem que falta numa pessoa que ele ser assim, né? Então, aqui é uma demonstração de que não basta a relação intrafamiliar, porque todo o contexto daquela família está inserida, ela está influenciando nessa relação que se estabelece dentro da família. E aí vocês vejam um arranjo familiar. É um pai cuidador que deveria ser também, ou deve ser também, o provedor. E aí isso aumenta a vulnerabilidade. E uma criança com deficiência visual, isso agrava mais. Então, é uma família, no nosso padrão de gravidade e de vulnerabilidade, é uma família de risco, né, que nós precisamos estar muito próximas dela. E aqui tem uma outra que já é uma outra situação. É a mulher cuidadora. Então, também, os ambientes, eles não são muito favoráveis. Tem um outro videozinho curto, só para vocês identificarem. Quais são os momentos que vocês passam juntos? Quais são os que você mais gosta? Os momentos que eu passo com os meus filhos? É. Ah, é esse momento que você está vendo aqui, né? Que eu fico mais perto, mais próximo dele. Quando eu dou de mamar para o meu filho, eu gosto muito. Quando eu levo ela na creche, quando eu levo ela na pracinha, né? Quando a gente vai à igreja, eu gosto muito disso. E quando o meu esposo chega, que a gente fica todo reunido para almoçar. Ingrid, e o momento que você mais gosta com a mamãe? Assim, seus momentos preferidos com ela? Motinha elétrica. Ah, isso é o que você quer, né? Mas não, não foi isso que eu perguntei, não. O que vocês gostam de fazer juntos? Estudar, brincar, passear. Onde você gosta de ir com a mamãe? De tudo isso, o que você mais gosta? É ir na pracinha. Na pracinha? O que é legal de ir lá na pracinha com a mamãe? É ir no carregador, balançando um balanço. A minha mãe é balança bem forte. Bom, então, o que precisa para que a gente chegue nessas famílias com essas crianças é que a gente tenha uma rede organizada em cada território, que a gente seja capaz de identificar essa rede, essas ofertas que tem no território, ver a capacidade de empregabilidade da família, as condições que a família tem para ocupar essas vagas. O acesso à justiça, ele também é muito necessário, muitas vezes, porque, às vezes, foram pessoas que tiveram direitos violados e que poderiam ter ali algum reparo de algum dano. A questão das relações que precisam ser preservadas, a autonomia das pessoas, a autoestima, os projetos de vida que as pessoas têm, às vezes,
nós nos esquecemos de perguntar o que é que ela sonha, o que é que ela deseja. A gente já, nós técnicos, às vezes, já nos antecipamos e dizemos o que é melhor para as pessoas. Então, isso é um resultado. É uma outra que a gente consiga construir a consciência da realidade, a participação social e o acesso ao território, o acesso à cidade. E aí são muitos os desafios, intervir no contexto das vulnerabilidades, prevenir os riscos, investir no potencial e organização dessas famílias, porque muitas das saídas não são individuais, são saídas que precisam de organização comunitária, disseminar conhecimentos para o atendimento às necessidades. Os nossos trabalhadores precisam saber como abordar, como identificar vulnerabilidades nessa faixa etária ou nessas condições de vida, incentivar a participação dessas famílias desde a infância, valorizar o brincar. Vocês viram no filme o quanto brincar ele tem um sentido forte, o lúdico. Então, o trabalho de convivência tem que permitir que o cuidador adulto possa conviver, interagir, olhar no olho, estar próximo dessa criança, criar oportunidades para isso. Isso é o que é o serviço de convivência na assistência social. E aí, desenvolver novas tecnologias e abordagens, a gente espera, com essa parceria, que a gente tenha um retrato do que é que está sendo feito e que tecnologias seriam mais adequadas para promover a qualidade, criar estratégias considerando a especificidade do meio rural. Nós precisamos chegar no meio rural, em quilombolas indígenas e ciganos, e reeditar o programa Brasil Carinhoso. Soa óbvio mencionar a importância de se perguntar com a própria família como a própria família define seus problemas, suas necessidades, seus anseios e quais são os recursos de que ela mesma dispõe. Menos óbvio é pensar como ouvimos suas respostas e o estatuto que atribuímos ao que se diz. Então, dar voz a esses sujeitos é fundamental para se construir a qualidade em qualquer atendimento. Muito obrigada.